Olha lá, Miguel, como ele cresceu. Olha lá, chegando. Olha lá. Muito atrás, então. Eu logo fui lá para também. Uma peça, vou comprar a peça. Não, filha, veio o macaco. E agora você vai comer um chave. Mamãe, deixa eu levar ele, é melhor. Oi, a Isa tá com quanto anos, a Isa? Não. Mas é minha marca, ele tava bom. Ele tava guloso. Ele tá lindo, não? Chega lente. Vai, depois disso, eu não comprei mais aquele ali. Quer ver, não? Não, só a câmera não.